Ora costa serio, nossa parte de costa serio. Nos mês com nos mês, 25 de novembro, já domingo. Preparado? Também tem costa grande também passa, de 25 de novembro, já domingo. Também tem show bailável digital, Junior Zola, Rincon Boys, DJ Ash. Eu gosto também. Olha lá me dar beijo aqui, olha lá me dar beijo. Opi placa propaganda de Betty aqui. Então está all in. All in significa comer, beber. Então tende. 50 quilos para passou no porco, no porco. 25 de novembro, marquei de boa agenda. Coisa importante, prometo dia 1 de novembro, foi por conta 55. Ora passa dia 1, e também era 60. Então na porta está 65. Por isso aqui também passa na parte center Zechtenburg. Na Zechtenburgland 23 de Nacht. Guapa botei. E Willy Suerte está dry. Jackpot está 750 euros. Também vou ganhar de tarde aqui um ticket ida e volta para Corso. Cordas para. E a motivação que ele tem usado. Evenimento que está começando fora de 12 horas de meio-dia até 10 horas de noite. Porta de sala também fora de 1 hora de meio-dia. Vem trampando. Já vou pôr um bom sítio para você sentar. Vou com uma família, com amigo, né? Deus? Certo, tem Deus também. Deus está saindo fora de ouvir. Passa só em play. Sigue para entender. Outro? Colega, porque basta grátis, grátis, não? Uau, para informação, vou pôr 0647 2532 85. Botar aí tudo informação. Então, o acabou. Mas ele pode ter suerte de vir. É capitão de noite. Mas só tá, me tem que mandar a busão. Saca 25 lá para me entrar. Eu vim. Ô, colada. Um gosto também. É capitão de um morto malcria. É que todos os patrões estão sentados na sua mesa. O Eita também serve, não? Que é isso? Waiter também sirve nada na mesa. Inteira tarde. Dá me dar um beijo aqui. Acorda, Pini. Vou com a família, com tu rende. Com colega. É coisa que também vira. Com ele. Então também tem outra surpresa também. Guapa botei, suerte, suerte.